Boa noite, pessoal. Tudo bem? Boa noite, pessoal. Bom, estamos começando mais uma live aqui da Escola de Investidores da Rico. Sejam bem-vindos. Eu sou a Jéssica Ribeiro, especialista em investimentos, e hoje nós temos um convidado muito especial. Sou Marcelo Russo, especialista em investimentos aqui da Rico. Tudo bom, pessoal? É isso aí, gente. Bom, quem já estava ligadinho antes nas lives já identificou que nós estamos trazendo semanalmente alguns temas. Tá? E essa semana a gente trouxe uma das dúvidas mais frequentes que nós recebemos aqui na Rico, tá? Que é justamente sobre as ações. Isso sempre foi uma dúvida muito frequente, né? Mas agora, com a mudança no cenário de taxa de juros, com a mudança no cenário econômico do Brasil, esse assunto vem se tornando cada vez mais frequente, né? No nosso dia a dia. Qual que é essa dúvida, né? Ações é para mim? Bom, isso depende, tá? A gente vai enumerar aqui alguns pontos que vão ser cruciais para você, investidor, entender o que é, como funciona e se adequa ou não para o seu momento de investimento, para o seu perfil de investidor, certo? Bom, eu acho que é legal, nesse comecinho, a gente pensar um pouquinho um pé atrás. Então, basicamente, a gente está aqui online, não é todo mundo que já tem conta na Rico, não é todo mundo que já sabe mais ou menos como funciona. Então, eu acho que seria legal, Marcela, você contar pra gente um pouquinho assim a parte básica, como começa, como que faz para o dinheiro chegar na Rico e como faz para dar esse primeiro passo. Boa. Primeiramente é abrir a conta na Rico, né, Jéssica? Então, o que acontece? Você abre a conta na Rico, você vai ter acesso à sua plataforma digital e lá você consegue cadastrar sua conta bancária e passar, fazer um TED via banco, tudo gratuito, tá? Enviar pra gente aqui na Rico e a partir daí começar o seu primeiro investimento. Então, a ideia, a gente falar um pouco, é mais um bate-papo, né, pra gente entender. O que está acontecendo no mercado? A gente pela primeira vez está vivendo um momento histórico de mínimas históricas de taxa de juros, da taxa Selic caindo cada vez mais e como a gente pode aproveitar esse movimento para otimizar nossos investimentos e rentabilizar nossa carteira cada vez mais. E a partir daí, só que para isso a gente precisa aprender. A ideia é realmente ser um bate-papo o mais simples possível, que todo mundo consiga, principalmente para quem está começando. Para entender um pouco melhor sobre a bolsa, como é que funciona, como é que toda a dinâmica de ações funciona e a partir daí investir de uma forma mais assertiva. É isso aí, gente. Bom, é importante entender o primeiro passo, até porque muitas vezes a gente se prende, na necessidade de ver muitos vídeos, estudar bastante. Isso realmente é importante, mas tem que estar alinhado ali com realmente o passo de começar, né? De definir ali o seu objetivo, o valor que você tem para investir, o quanto você quer investir, se vai ser mensal, se você tem ali um prazo específico para realizar algum sonho, algum plano da sua vida. Então, esse é o ponto de partida, eu acho que de qualquer live, né? Mas pensando em tudo isso que o Marcelo comentou, justamente a mudança no cenário econômico, a rentabilidade dos investimentos mais conservadores, mais tradicionais ali de renda fixa, estarem diminuindo proporcionalmente a essa queda de juros, é legal a gente começar a explorar um pouquinho e entender um pouquinho mais sobre outras opções, como as ações, que geralmente é a primeira coisa que vem na cabeça de alguém que já investe ou que já conhece um pouco sobre o mundo de investimentos e pensa em diversificação, né? Então, eu acho legal a gente trazer esse ponto. É legal a gente pensar também numa explicação básica do que é realmente uma ação, né? Então, imagina assim, que uma empresa, ela tem ali o capital dela, né? Que os seus sócios aportaram para aquele negócio funcionar. Então, ela tem ali aquele capital social e, em determinado momento, ela resolve expandir ou, de alguma forma, captar novos recursos. E aí, ela direciona uma parte dela em ações para a bolsa, para o mercado aberto, para negociação livre, né? Isso é,
como se começa uma ação de uma empresa, basicamente de uma forma assim, bem inicial. Então, ela vai dividir em quantidades ali iguais, né, de valores iguais, cada açãozinha, e vai colocar um percentual disso para negociação na bolsa. E aí, quando você compra uma ação, você está comprando um pedacinho daquela empresa. Então, você está se tornando sócio. É diferente de um título de renda fixa, que você empresta o dinheiro e recebe uma taxa dentro de um prazo ali estipulado. A ação não é assim. A ação você se transforma em um sócio daquela empresa. Então, pensando nisso, eu acho legal a gente falar sobre os perfis. Por quê? Para saber se a ação é para você ou não, depende do seu perfil de investidor. Fala pra gente um pouquinho, Marcelo, sobre isso. Perfeito. Então, a gente tem assim, eu vi muita gente comentando já que, pô, sou perfil conservador, gostaria de investir em ações. Então, a gente tem três perfis principais de acordo com o Suitability, que você responde logo quando você faz o cadastro no site da Rico. Então, você tem perfil conservador, tá? Perfil moderado, perfil agressivo. Lembrando que para investir em ações, você precisa ter o perfil moderado ou agressivo, tá? A gente não quer passar para você investimentos, tipos de investimentos que não sejam adequados ou que no momento em si não seja adequado para você, tá? É Então a isso. gente se preocupa com o investidor a esse ponto para que exatamente não a pessoa não adentre em um caminho que ela não está segura o suficiente para isso, tá? Então, principalmente quem tem um perfil conservador, pô, sugiro aqui dar uma ligada para a gente aqui na Rico, conversar um pouco mais para entender. Estudar um pouco mais, se adentrar um pouco mais nesse mundo, para a partir daí começar a ter segurança para fazer os seus investimentos. Porque ações são muito voláteis. Então, a gente tem uma volatilidade muito grande, tá? O ideal, assim, tem pessoas que investem no longo prazo e tem pessoas que investem um pouco mais no curto prazo. Mas, e se categorizam diferentes tipos de investidores. Mas para isso, a pessoa tem que ter um conhecimento básico inicial, que a pessoa que tem um perfil mais conservador, não, assim, acaba por. Como é que eu posso falar? Ela vai ter receio, né? Exato. Porque o que que na verdade define o seu perfil? Quando você abre conta em qualquer corretora, e inclusive aqui na Rico, você fica ali exposto e tem a obrigatoriedade ali naquele primeiro momento de responder um questionário que vai definir o seu perfil. Então, não é uma questão que eu acho que é conservador, moderado, agressivo. Você vai passar por um teste e esse teste vai ter ali uma série de perguntas. Essas respostas que você vai prestar vão ser cruzadas e vão dar o resultado do seu perfil. Perfeito. Então, o que que vai ser considerado para definir se você é conservador, moderado ou agressivo? Conservador é um investidor que não quer, não tem assim É como se ele. interesse em ver aquilo. Ele não suporta ver um centavo descendo da carteira dele. Então ele já fica Exato. preocupado. É Então, isso. por isso, talvez em ações não seja para essa pessoa. Não necessariamente que esse perfil não pode mudar ao longo do tempo. Mas, no momento em si, como a ação oscila muito, você pode acordar no outro dia e ter um dinheiro a menos na sua conta e você começar a ficar preocupado. Exato. E aí, cuidado com o movimento, pô, aquele negócio de sair na baixa e comprar na alta, entendeu? Então, acaba por não sendo o perfil adequado para investir em ações. Então, a ideia é realmente a gente entender como funciona o mercado, entender que é um mercado bastante volátil, tem uma vol, se não me engano, dependendo das ações, em média 20%, um pouco mais. Então, a ideia é essa, assim, a gente passar um pouco de como funciona esse mercado, que tipo de perfis de investidores existem. Então, Jéssica, conta um pouco mais, que tipo de perfis de investidores a gente tem? Bom, além do conservador, né, que a gente mencionou aqui, que não seria enquadrado para realmente aplicar em ações, nós temos o perfil moderado e temos o perfil agressivo, né? Moderado, ele já entende ali que na carteira dele pode sim fazer sentido uma busca por um retorno melhor, com ali um percentual médio de volatilidade, de oscilação, geralmente é um investidor que tem um pouco mais de prazo, né, para aqueles valores que serão investidos, tem já alguma base de informação ou de experiência
com outros investimentos ou com outros momentos de aplicações, e por esse motivo ele fica ali como moderado. E tem o investidor agressivo, que já é geralmente um investidor mais experiente, um investidor com maior apetite ao risco, né? E aí tem que tomar um pouco de cuidado, porque principalmente quando a gente está começando, né? Muitas vezes tem aquela questão do, ah, legal, eu tenho apetite ao risco, mas para você realmente fazer isso de uma forma saudável, é legal que você tenha um embasamento técnico ou que você tenha um prazo longo, tá? Por quê? Se você, a gente agora é legal a gente começar a colocar um pouquinho dessas diferenças, Perfeito. porque existem várias formas de se investir em ações, tá? Uma delas é comprar ações de uma empresa que você acredita na valorização de longo prazo e deixar ali na sua carteira aguardar essa valorização natural, esse crescimento exponencial da empresa, tá? E outra forma é negociação de preços, né? Assim, falando de formas básicas, que é curto prazo, que é geralmente aquilo que a gente mais escuta falar por aí. Ah, compro, vendo, faço day trade, faço uma operação curta, logo eu compro, logo que sobe eu já vendo, ou enfim, tem uma série de formas. Posso ficar posicionado com uma venda porque eu acho que o ativo vai cair, aí eu vou comprar ele mais barato e vou ganhar. Então, assim, isso é para operações de curto prazo, e essas operações de curto prazo, elas exigem um embasamento técnico forte, tá? Então, tem que estudar, tem que conhecer de oscilação daquele ativo, né? E aí tem várias formas de você fazer essa avaliação. Pode ser via análise técnica, pode ser seguindo o call de algum analista que você confia, tá? Mas eu acho que, num primeiro momento, começar dessa forma, de cara, não é legal, tá? A não ser que você já tenha ali estudado previamente. Geralmente, quem já começa assim já estudou, já viu bastante vídeo, às vezes fez curso, né? Aqui na Rico a gente tem suporte em relação a isso também, que a gente vai falar um pouquinho mais pra frente. Segura aí na live. E essa diferença vai considerar bastante no seu sucesso como investidor de ações, tá? Tem uma série de coisas que envolvem ali que são importantes, né? Quando você começa a pensar nessa linha de bolsa, que é finanças comportamentais, que é a real necessidade que você tem daquele capital. Então, é importante ter ciência de que quer investir em ações. Não vou poder pôr todo o dinheiro que eu tenho só em ações. E se eu fizer isso, eu tenho que ter ciência que aquilo eu estou expondo meu capital ao risco e pelo menos fazer uma diversificação daquilo, tá? Então, diversificar o setor das ações que você compra. Então, por exemplo, compro ações de varejo, compro ações bancárias, compro ações de energia e assim por diante, né? É importante pensar sobre isso também. Perfeito. Eu acho legal até a gente pensar um pouco sobre os tipos de remuneração. Como que eu posso ganhar dinheiro com ações? Compro, vendo, dividendos? Fala um pouquinho pra gente sobre isso. A gente tem, assim, o que todo mundo procura hoje é, muita gente, a gente vê, assim, a gente ouve aqui na Rico, a pessoa procurando grandes empresas que pagam dividendos. Então, a gente tem dividendos, a valorização em si do ativo, FIIs. Eu vi já muita gente comentando, a gente pode falar também aqui de FIIs, tá? Fundo de Investimento Imobiliário, que são, assim, isentos de imposto de renda no dividendo, já no, na valorização do ativo não, você tem que pagar imposto de renda, mas no dividendo os FIIs são isentos de imposto de renda, tá? E assim, a partir disso você começa a criar um portfólio bastante diversificado. Então você começa a pensar em diferentes setores, para não cair exatamente no risco de mercado, que é assim, basicamente você ter todas as suas ações em um único setor pode acabar te prejudicando. Mas cuidado também para não pulverizar. Você pulverizar é comprar várias ações diversas. A gente vê muito aqui, várias pessoas colocando, assim, distribuindo muito dinheiro, a exposição de ações dela.
em várias empresas ao mesmo tempo. Então, é basicamente comprando o BOVA. Então, É mais fácil ir comprar o o índice. índice direto. Sim. E é até legal a gente ter citado essa questão do índice, porque o que que é o termômetro da bolsa, né? Basicamente, quando a gente olha pela ótica de finanças, a gente utiliza ali o benchmark CDI, né? Que tem ali atrelado à taxa Selic, e a gente usa o benchmark IBOV, né? Que basicamente é o Ibovespa. O que é o Ibovespa? Ele é um índice que dentro dele estão as ações mais líquidas, mais negociadas da bolsa. Então, o que que isso significa, tá? Significa que a oscilação desse índice reflete nada mais, nada menos se a bolsa subiu, que a gente escuta até às vezes no jornal ou em conversas com pessoas que já acompanham o mercado, se a bolsa subiu, se a bolsa caiu, e enfim, qual a relação disso com as outras ações negociadas ali dentro. Muitas vezes pode ter uma ação que naquele pregão, ou seja, naquele dia, subiu e o Ibovespa não, foi no movimento contrário, caiu ou se lateralizou. Foi ali, manteve o mesmo patamar, não oscilou tanto. E eu acho até legal a gente pensar, teve uma dúvida que nós recebemos agora há pouco do Wellington Souza Dias. Ele perguntou se o mercado fracionado paga dividendos. Fracionado, para quem não sabe, é quando se negocia uma ação num lote menor. Responde essa pergunta aí pra gente. O que que é o fracionado e se paga ou não? Então, vamos lá. O mercado fracionado, ele geralmente o ticker dele, ele vem seguido de um F no final, É isso aí. tá? Ele se comporta como ações normais, né? Então, basicamente você vai ter um lote, o lote padrão da bolsa, ele é negociado a cada 100, né? Isso. Então você vai ter, digamos que você não quer, pô, não quero comprar 100, eu quero comprar, sei lá, X ações, 10 ações. Então, você vai comprar com o ticker F no final, Isso tá? aí. Só que ele se comporta como uma ação normal. Então você vai receber dividendos provenientes dessas 10, proporcionalmente dessas 10 ações que você tem, É isso aí, tá? Wellington. Pode ficar tranquilo. Se você quiser comprar no lote fracionado, não tem problema. Vou dar um exemplo clássico. Imagina assim: como que eu faço para comprar uma quantidade menor? Se você fizer isso pelo site da Rico, na página de ações, ele mesmo já ajusta para você. Te dá a opção: olha, a quantidade que você quer é um lote fracionário. Clique aqui e mude ali a ordem. E você clica e já muda. Mas basicamente, se você for fazer no home broker ou for fazer de forma manual, você coloca o código da ação e a letra F no final. Então, por exemplo, ações da Petrobras, que tem ali o código PETR4. Eu vou colocar PETR4F. E pronto, vou colocar a quantidade que vai ser entre 1 a 99, tá? Se eu quiser comprar 150 ações, eu não consigo comprar nesse lote, porque 50 é fracionado, 100 é lote padrão. Então seriam duas ordens diferentes, tá? Isso é uma dúvida muito comum que acontece, porque o investidor às vezes não sabe que o fracionário é de 1 a 99. Se for uma quantidade maior do que 100 e menor do que 200, ele vai ter que mandar duas ordens, nesse exemplo aqui que eu usei. Então é bem importante. E o dividendo, ele é pago proporcional por ação, por unidade. Então, se eu tenho 100 ou se eu tenho 10 e o dividendo foi, por exemplo, de 20 centavos por ação, eu vou receber 20 centavos vezes aquela quantidade de ações que eu tenho. Então é Perfeito. indiferente, pode ficar tranquilo. Eu acho legal se a gente começar a pensar. Ó, gostei da pergunta aqui da Maria Cristina Bezerra. Qual a porcentagem em renda variável deve ter uma carteira de perfil moderado? Ó, para o moderado, ela pode ter ali aproximadamente 15 a 20% 20%. sem problema, tá? Lembrando que se esses 10 a 20%, 15 a 20%, desculpa, for um valor que você vai precisar em curto prazo, aí já tem que tomar mais cuidado. O que que é um curto prazo? A gente já fez até live aqui falando sobre prazo, sobre perfil, mas acho legal a gente só relembrar. Curto prazo é entre 0, tá, a 2 anos. Curto prazo. Pensa que quanto maior o risco, quanto maior a volatilidade, a ideia é que a gente pense numa posição mais alongada, um prazo mais alongado. Então, renda fixa, pô, o prazo é curto, a liquidez é rápida, né? Então,
moderado ali, um fundo multimercado, por exemplo, já a gente já começa a olhar para um ano mais. Já ações, por exemplo, quando a gente olha para ações, a ideia é que existe perfis mais agressivos para trade, swing trade, day trade, swing trade, mas para quem está começando e que realmente mantém uma posição, a ideia é segurar no longo prazo, a partir de 2 a mais anos, porque a volatilidade é alta, mas no longo prazo isso acaba rentabilizando, entendeu? Isso, e de que forma, né? Comentei agora há pouco quais são ali os benchmarks, as referências para acompanhamento de mercado. Por que que todo mundo fala isso, né? Que assim, no longo prazo a tendência é subir. Isso, lógico, vai depender da empresa, né? Se a empresa tem uma saúde financeira e se ela tá num setor, enfim, que não tá passando por dificuldades. Mas quando a gente olha a bolsa, a gente olha o Ibovespa. E quando você olha o Ibovespa, ele tem uma variação em pontos. Se você olha o Ibovespa de 2 anos atrás para agora, você vê claramente que ele oscila numa visão aproximada, mas numa visão afastada, ou seja, de longo prazo, ele é uma linha crescente, tá? E isso é padrão, é uma tendência constante. Quando que isso pode mudar? Isso pode mudar em um caso muito extremo de uma dificuldade severa econômica em um país ou enfim, em alguma empresa que tenha um percentual muito forte dentro do índice que venha a ter ali um problema, mas isso seria no curto prazo. Para longo prazo, a valorização do Ibov, tá? Ele tende a crescer. Isso é padrão. Mas quando a gente fala longo prazo, é importante colocar 4 anos para cima. Então, o curto de 0 a 2, o médio de 2 a 4 e o longo de 4, 5 para cima é bem tranquilo. Então, para o investidor que não pretende estudar mercado, não pretende ficar olhando a bolsa, mas quer investir em ações, vai ter ali algumas opções que ele pode seguir, como por exemplo a carteira recomendada de ações da Rico, tá? Lógico, vai ter que dar uma olhadinha ali pelo menos uma vez ao mês para conferir se há, o que qual é a notícia daquela ação na carteira, mas consegue fazer com tranquilidade e sem dor de cabeça. A gente coloca ali bem explicadinho, os nossos analistas preparam essa carteira de forma mensal e atualizam as recomendações no site. Então é só entrar na conta, vai ter ali a opção de carteira recomendada, aí você consulta e faz ali a sua opção de seguir a carteira completa, de seguir apenas algumas das ações e etc. E o legal, Jéssica, é que, falando um pouco da carteira, você consegue ver exatamente o racional por trás da escolha de cada ação. Então, a ação vai estar lá por um determinado motivo X, né? E o nosso time de research detalha exatamente o que que fez eles colocarem a determinada ação lá. Então, você tem Exato. a carteira de ações e você consegue ver a rentabilidade dela contra o índice do Ibov. Por quê? Do Bovespa. Porque você consegue, a partir daí, você consegue ter um parâmetro, pô, tá rentabilizando um pouco mais? Tá rentabilizando menos? Como é que vai performar? E todo Isso. mês acontecem mudanças. Então, para quem está começando, para quem está estudando um pouco mais sobre isso, parar ali uma horinha do dia, dar uma olhada na carteira, também tem a carteira de dividendos voltada para empresas que pagam mais dividendos, que estão mais sólidas. Então, quando a Isso. empresa atinge um certo patamar, não está crescendo, expandindo muito, já está bastante. Como é que eu posso dizer? Já atingiu um determinado crescimento. Quando ela recebe, ela depois do balanço do DRE, ela arrecada aquilo tudo que ela recebeu e distribui por entre os sócios. É isso aí. Né? Então, isso é chamado de dividendos, né? Ou juros sobre capital próprio. E a partir daí, você que tem ação, tem determinada quantidade de ações, você vai receber o lucro proporcional à parcela que você tem. É isso Tá? mesmo. E eu acho legal, falando um pouco mais de proporcionalidade, como acontece, eu vi que tem muita gente comentando sobre subscrição também. Então, Jéssica, Boa. conta um pouco mais sobre subscrição. Como é que acontece? Por que que acontece uma subscrição? Assim, você como sócia, o que que acontece para você que. Qual que é o.
como é que eu posso falar? Se eu tenho vantagem, se Isso, eu não tenho, o que exatamente. muda, né? É, o que que muda para você que já tem ação e tem o direito de subscrever, é para você comprar a um pré-determinado, um preço pré-determinado, vale a pena entrar, não vale? O que que acarreta isso tudo? Legal, é muito bom a gente tocar nesse ponto, porque basicamente empresas que pretendem expandir e já têm ações negociadas em bolsa, muitas vezes optam por iniciar um período de subscrição. O que que é a subscrição? A empresa já tem capital aberto, ou seja, ela já tem ações negociadas em bolsa, e ela decide colocar mais ações em bolsa. Só que ela faz isso dando aquelas pessoas que já são acionistas direitos para comprar essas novas ações, tá? Que ela vai colocar em bolsa. Basicamente ela pergunta, pô, você que já é sócio, a gente está crescendo. Se a gente cresce, né, a sua parcela, a sua porcentagem de participação na empresa vai diminuir, porque a empresa aumentou. E ele dá o direito de você continuar tendo a mesma parcela que você já tinha antes. Exato. Então ele vai dizer, pô, você quer continuar com a mesma parcela de antes? Pô, então a gente vai pré-determinar um preço de venda, normalmente é um pouco mais abaixo que o de mercado. Por quê? Porque se está acima, você vai e compra mercado. Então ele dá direito a você comprar um pouco mais abaixo, dependendo de cada ativo, claro. Que a partir daí cabe ao investidor escolher se subscreve ou não, né? E aí ele recebe os direitos de subscrição. Então você recebe o direito, subscreve. Após subscrever, eu vi uma dúvida aqui Lê ela lá pra gente. do Jacinto, né? Jacinto é. Esse nome tá um pouco complicado, mas. Exer. Action. Então, a minha dúvida é subscrição. Comprei algumas cotas em setembro e até então elas não aparecem no campo ações, para que eu possa ver o valor atual delas. Isso é normal? Demora mesmo assim? Então, o que que acontece? Quando você subscreve, né, você realiza a subscrição, você recebe um ticker que é um recibo de subscrição, por assim dizer. E aí você vai ver que no seu home broker, se você for lá em minhas posições, posição consolidada, se eu não me engano, você vai ver um código enorme lá, tá? Então ele é um pouco maior que o ticker normal, tá? E o que que é isso? É o código ISIN, tá? Quem um pouco mais técnico, quem entrou num pouco mais técnico, é um ativo que não é negociado em bolsa. Exato. Então você recebe esse ticker, esse recibo, e o fundo ou a empresa em si possui até 180 dias para transformar esse ticker, esse ativo, esse recibo, em uma cota. Só que você não vai ver o seu preço aumentar logo de cara. Por quê? Porque o recibo não tem valor nenhum. Mas a cota, quando for transformada, ela sim tem valor. Então, a partir daí você vai ter o ativo em si, entendeu? Exatamente. É isso mesmo, gente. É também uma forma, né? A gente citou agora há pouco, é também uma forma de se ganhar, de se lucrar com ações, né? A empresa faz ali uma subscrição, fixa um preço abaixo ao preço de mercado, você subscreve, consequentemente você paga um valor mais atrativo, né? Considerando que o valor realmente esteja abaixo, do mercado, aguarda um prazo. E depois você pode permanecer com esse ativo na carteira ou em determinado momento vendê-lo e ter um resultado melhor, né, do que se você tivesse comprado diretamente no home broker, por exemplo. Isso. E só para completar, lembrando que o dinheiro que você, desses 6 meses, normalmente é feito em 1 a 2 meses, mas o período Máximo, né? máximo é 6 meses, o seu dinheiro não vai ficar parado 6 meses. Quando ele converter, ele vai converter no preço atual do ativo, tá? É Que isso está mesmo. oscilando. Então, caso o ativo suba, quando ele converter, mesmo você tendo pago, sei lá, X reais, e o preço sobe X mais 10, você vai receber o ativo em X mais 10. Então, o seu dinheiro não vai estar parado, tá? É isso mesmo. Bom, eu acho que tem uma pergunta bem legal aqui. Temos um codinome, um Né? investidor misterioso, o NRT 2000. Vamos lá, ele perguntou assim: comprando apenas um único ativo, eu corro o risco do meu patrimônio oscilar muito? Olha,
Você corre porque o que aquele ativo oscilar é o que o seu patrimônio vai oscilar. Então imagina, deixa eu pensar uma coisa que a gente pode ter como base. Uma situação que marcou o mercado, né? Conhecido como Joesley Day, que foi quando foram divulgados os áudios, enfim, de conversas ali de um empresário que tem a sua empresa com ações negociadas em bolsa. Imagina um investidor que porventura tivesse todo o seu capital investido na empresa, né? Ou bom percentual desse capital investido nessa empresa. O que oscilou com aquele? Não só com aquele, porque foi assim uma queda muito forte da bolsa como um todo, mas levaria a carteira toda para essa oscilação. A gente não pode olhar só o ponto de vista negativo, mas ele tem que ficar muito claro porque ninguém quer perder dinheiro, né? Todo mundo investe justamente para crescer patrimônio, para ter rendimento, para expandir ali o seu capital. Então é legal fazer a diversificação, porque pensando num momento de crise ou num momento de oscilação, se você tem o seu recurso diversificado, muitas vezes qual é a mecânica desse negócio? Eu tenho aqui algo que está crescendo e aqui eu tenho algo que caiu. Então, olhando no contexto geral, isso se equilibra, tá? E é esse o nosso trabalho como especialistas também, ajudar o investidor ali a alocar em forma percentual os seus recursos e também de acordo com os seus objetivos, porque tudo que vai direcionar o que é bom para você ou não é o seu próprio objetivo, além do seu perfil, o valor que você tem para investir e o prazo que você tem, tá? E assim, se você vai querer fazer aportes mensais, se você não vai. Aí muitas pessoas perguntam assim: ah, mas eu posso investir mensalmente em ações? Pode. Ah, mas não vai ficar caro porque eu vou ter custo? Não necessariamente. Por exemplo, na Rico, nós temos um diferencial que é uma ferramenta chamada aplicação automática. Vamos supor que você separa ali duas, três, uma, enfim. Separa ali uma ou algumas empresas que têm ações em bolsa e você pretende comprar ações dessa empresa periodicamente. E pensando num investidor iniciante, né, que vai começar ali com valores menores, comprar no lote fracionado às vezes pode ser um pouco mais complicado com frequência, porque você vai ter os custos da operação, tá? Através da aplicação automática, que você pode acessar pelo site, você vai ter um custo baixíssimo, tá? Equivalente ali a cada R$ 100, vai ter o custo de 50 centavos apenas. E aí você pode programar de R$ 100 para cima por ativo e fazer ali uma programação para todo dia 10, por exemplo, comprar R$ 200 de ações da Vale, ou enfim, de alguma empresa que você queira. Então é bem legal, deixo essa dica para vocês. E se for começar e não tiver tão seguro, mas mesmo assim já quiser, enfim, dar o primeiro passo, começa com um valor menor, né? Um valor pequeno realmente. Escolhe ali alguma empresa da carteira recomendada ou alguma coisa que você tenha realmente um embasamento para escolher. Não faça uma escolha aleatória, tá? Se dedica para fazer essa escolha e aí acompanha e vê como você se sente, né? É muito comum algumas pessoas terem assim a sensação: não, mas porque eu comprei, paguei R$ 20, a ação agora tá 18. Puxa vida, mas o que aconteceu com a bolsa nesses dias? Ela subiu? Ela caiu? Então, assim, é legal ter um acompanhamento pessoal mesmo, para você entender o mecanismo de mercado e aí sim se sentir mais seguro, mais tranquilo para ir aportando valores maiores. Eu acho legal a gente falar um pouquinho também sobre os tipos de análise que o investidor pode utilizar caso ele realmente queira, por si só, definir ali as ações, as empresas que ele vai investir, né? E a estratégia que ele vai usar. Na Rico a gente tem algumas salas, né, de Invest TV. Fala um pouquinho pra gente como que funciona isso. Bom, você consegue olhar lá na parte do Invest TV, lá no site da Rico. Você consegue entrar numa parte que você acompanha, tá, os nossos especialistas, tá,
tá? Em ações, cada um em seu determinado campo, em seu determinado segmento, por assim dizer. Então, por exemplo, a gente tem o André Moraes, tá? Que faz análises gráficas para fazer swing trade, para fazer long short, né? A gente tem a Pan, que trabalha com índice de dólar, que trabalha com day trade. A gente tem o Evandro Lima, que a ideia de você acompanhar ele, como entender o home broker, quem está começando, então, para esse vídeo, para quem está assistindo esse vídeo em si, a sala do Evandro Lima, lá no Invest TV, é exatamente você acompanhar o dia a dia de quem está começando na bolsa, como entender o home broker, como enviar ordem, Isso. como eu rentabilizo com ações, e tudo isso que a gente está comentando, ele vai fazer ao vivo. Basicamente é isso. Você tem o Zé Góes também, que é trabalhar um pouco mais com opções. Então, para quem está começando, a ideia é essa: você assiste um pouco, você entende um pouco, você procura. Eu vi aqui, por exemplo, o Aderaldo Júnior, tá? Ele falou: então, é aconselhável guardar uma certa quantidade de dinheiro e nesse período fico estudando tudo a respeito de investimentos para depois investir com segurança. Primeiramente, guardar depende de onde. Isso é importante a gente falar. Guardar, o importante é não deixar o dinheiro parado, né? Então você investe em investimentos que, pô, te tragam uma segurança maior. Investimentos em renda fixa, fundos de investimento em renda fixa, até no tesouro em si. Você pode trazer o dinheiro aqui para Rico, investir no tesouro, investir em fundos de investimento. O importante é não deixar o dinheiro parado, né? Com Porque senão certeza. você está perdendo dinheiro, a inflação está comendo o seu dinheiro. Né? Então, qual que é a ideia? Você começa com investimentos um pouco mais conservadores. A partir daí, quando você vai se sentindo segurança, eu tenho essa teoria, que para mim o ideal é aprender na prática. Só que você não vai aplicar 100% do seu dinheiro direto em ações. Pô, você vai experimentando aos poucos, você sente a água, então você, pô, mergulha o pé, como é que tá, para depois você pular. É isso Então, aí. e a ideia é essa, é você fazer. Eu brinco muito que, pô, primeiro, quando você constrói uma carteira em si, um portfólio em si, o ideal é você primeiro fazer um colchão, você coloca uma rede ali, e aí depois você começa a pular, né? Porque você já tem o seu perfil, assim, você já tem o seu capital, a sua reserva de emergência, você já tem todo o seu capital seguro, e a partir daí você vai pensar em modos e como rentabilizar um pouco mais sua carteira e trazer um pouco mais de rentabilidade. Lembrando que não é mágica, tá? A gente vê muita gente falando: ah, ação X subiu 400%, então a gente tem diversas ações, mas isso não é mágica, tá? A gente tem que entender todo o movimento, a gente tem que entender todo o movimento de alta da bolsa, o que está acontecendo com o mercado. Não é, pô, ah, vou investir em ação e ficar milionário. Isso tudo leva um processo. É possível? É. Com certeza. Mas a ideia é que a gente tenha todo um. A ideia da Rico é trazer todo esse conhecimento. A gente quer mudar a vida do investidor brasileiro, É isso né? mesmo. Então, trazendo como? Educando. Te munindo de conhecimento para que a partir daí você comece a tomar suas próprias decisões. Exato. E realmente rentabilizar sua carteira. Então, a gente traz todo tipo de estrutura possível para que o investidor se sinta seguro em alavancar, porque ele está munido de conhecimento. É isso aí. E é legal a gente colocar um ponto importante, porque as lives que a Rico traz de forma gratuita são, assim, um conteúdo riquíssimo, principalmente para você entender se aquilo faz sentido para você ou não, tá? Então, se você fala assim, poxa, faz sentido para mim, eu realmente gostei, quero aprender, quero ser um analista para minha carteira. E aí você, dentro dessas lives do Invest TV que acontecem ali diariamente, dentro da conta Rico, você consegue ter como base o que faz sentido para você, o que é adequado para você, qual é o tipo de segmento que você quer seguir. Então, pensando, a gente comentou sobre curto prazo, longo prazo, sobre estratégias de trading, sobre carteiras recomendadas, mas pensando assim, como um investidor que tem um pouquinho mais de sede de conhecimento, chega naquela dúvida, tá, mas como eu faço para saber sobre isso? Eu conseguir tomar as minhas escolhas, o que eu preciso olhar, né? Então ali eu vou trazer para vocês de uma forma simples quais são os tipos de análise
para mercado de renda variável, tá? Nesse caso, para ações. Análise técnica, ela é uma análise baseada em estudos gráficos, tá? Esses gráficos, eles mostram o histórico de preços daquele ativo. E aí, com base nesses estudos, o investidor, o analista, consegue identificar momentos que essa ação pode subir ou que essa ação pode cair, ou qual seria ali a média de preço adequado para ele entrar numa posição, comprado ou vendido, e qual seria o preço adequado para ele sair dessa posição, tá? Então, é um tipo de análise utilizada principalmente para curto prazo. Então, nisso a gente vai considerar operações day trade, tá? Que são operações que o investidor abre e fecha no mesmo dia, ou seja, compra e vende, ou vende e compra no mesmo dia, tá? Ou para operações swing trade, de uma duração que não é no mesmo dia, mas é um curto período, tá? De duração. E aí o gráfico já atende perfeitamente essa finalidade. Então é importante entender primeiro qual é o tipo de segmento que você quer seguir e depois, caso tenha interesse em estudar, entender a diferença das análises. Análise técnica, resumindo, é o estudo de preços daquele ativo, né? E ali no mercado vão ter pessoas que defendem uma tese que realmente faz sentido, que todos os fundamentos da empresa e econômicos já estão precificados, né? E tem também a teoria de que prega que assim o investidor que está um passo à frente consegue ter um lucro acima do que os outros estão olhando. Então, esse tipo de viés ele vem da análise fundamentalista. O que que é a análise fundamentalista? Basicamente, vai estudar os fundamentos da empresa. Que fundamentos? Financeiros, né? Então, vai estudar como essa empresa está posicionada no setor onde ela atua, quais são ali os resultados contábeis dessa empresa, se ela está dando lucro, se ela está expandindo seus negócios, enfim. E uma dica muito importante é que as empresas de capital aberto, né, ou seja, as empresas negociadas em bolsa, elas divulgam os seus resultados financeiros trimestralmente, tá? Então, para o investidor que já tem ações, fica essa dica. Tenta aprender um pouquinho como você entende esse tipo de documento, né, de informação que a empresa presta ao mercado, para você entender. Lógico, quando tem uma divulgação de um resultado muito positivo, a tendência é que naquele período muitas pessoas comprem. E aí, isso é uma tendência, tá? E o preço, pum, sobe um pouquinho, valoriza. E aí, muitos investidores, de repente, que já tinham essa ação na carteira, podem resolver vender um pouco para realizar o seu lucro. Isso é natural. Então, é assim que funciona o mercado. Além disso, existem técnicas, tá, de descobrir qual é o valor justo daquela empresa, daquela ação, que são técnicas de valuation. Então, no, na Rico, nós temos alguns cursos que são disponibilizados através do Rico Educacional, onde você pode ter ali aulas com os nossos analistas. Então vai ter ali análise fundamentalista com Roberto Indeck, tem análise técnica, né, análise grafista com o André Moraes, tem curso com o Thiago Salomão, tem ali um monte de coisa legal, tá? Com um preço super bacana, super legal mesmo, vale a pena porque é um investimento também, claro, pro investidor que quer aprender sobre isso, né? Se eu quero diversificar, mas não tenho interesse em acompanhar o mercado, eu posso perfeitamente ir pelo conteúdo gratuito. Posso ir pela carteira recomendada, posso acompanhar a empresa via notícia. Agora, se eu quiser me profissionalizar um pouco mais, né? Ou seja, ter um conteúdo mais embasado e ter a minha própria análise, eu posso buscar esse tipo de informação. Então, a fundamentalista geralmente ela faz previsões de longo prazo, né? Médio, longo prazo, a técnica curto prazo e melhor ainda se elas puderem andar juntas, né? Porque aí você consegue ter uma visão completa sobre esse ativo, essa empresa que você for estudar. Então, basicamente, é bem legal a gente falar sobre isso. E também acho legal frisar o ponto de diversificação. Como que se diversifica de fato e não se pulveriza, como você mencionou, uma carteira de ações?
A ideia é a gente escolher determinadas empresas que a gente acredite. Se a gente está pensando, teve até uma dúvida do Jorge Lopes, por exemplo, que ele perguntou: pô, devo investir numa empresa que distribua os lucros ou nas que aumenta o capital? Muito Então, bom. a ideia é a gente, por exemplo, se a gente está pensando numa empresa que distribui lucro, ou, por exemplo, voltada para aumento de capital, pensa que para aumentar o capital dela, para aumentar a valorização dela, ela está crescendo, ela está investindo. Então, ela vai distribuir poucos dividendos, né? Então, você escolher determinadas empresas, e aí voltando para a pulverização, como atrelar isso? Você escolher determinadas empresas que, pô, vão fazer um portfólio pensando mais como um ativo em si, que é fazer o dinheiro trabalhar para você. Você pegar uma empresa que, pô, você pode mesclar as duas, você pode mesclar por setor. A ideia é mesclar por setor, mas cuidado para não pegar todas, como eu te disse, pegar todas as empresas da bolsa em si. Colocar um pouquinho em cada uma. É melhor você escolher determinadas, e voltando para, pô, vou pegar determinada empresa de um setor X, por exemplo, energia, por exemplo, que é até famosa por pagar dividendos. Por quê? Porque as empresas já estão em um determinado maturidade suficiente que elas não expandem mais tanto, né? Exato. E acabam distribuindo lucro para os acionistas. Mas quando a gente pega empresas um pouco menores ou que estão em ritmo de crescimento acelerado, você vai ver que elas não vão distribuir muitos dividendos, mas que a gente está pensando em um investimento a longo prazo, porque ela vai aumentar o capital dela Exato. eventualmente, né? Então ela está crescendo, tá apresentando um ritmo histórico aí de crescimento alto, então é provável que esse crescimento se mantenha, tá? Mas assim, a ideia é a gente diversificado tanto em setorialmente, quanto voltada nisso. A gente tem uma parcela, o ideal para mim, por exemplo, a gente tem uma parcela que vai te trazer dividendos para você reinvestir esses dividendos, você fazer realmente o dinheiro trabalhar para você. E aquela parcela que você vai se arriscar um pouco mais, você vai investir nas empresas que estão desenvolvendo o mercado, estão crescendo no mercado, e vai crescer um pouco mais e vai trazer um pouco mais de como é que eu posso falar? De Crescer com aumento, de né? aumento de capital em É. si. Eu achei legal essa dúvida porque os dois pontos são importantes e eles podem ser mais adequados ou menos adequados dependendo do momento de investimento do investidor. Então, imagina que você está começando com um valor menor e você compra poucas ações de uma determinada empresa. Imagina que seja uma empresa boa pagadora de dividendos, mas que ela pague ali dividendos trimestrais, por exemplo, que é quando saem ali os resultados das suas demonstrações financeiras. E aí você recebe R$ 10 de dividendos. Você não vai conseguir reinvestir provavelmente esse valor, né? Então, se você estiver ainda no momento inicial da formação do seu patrimônio, pode ser legal sim. Investir em empresas que pagam dividendos desde que você continue aumentando posição. Para quê? Quando ela pagar esses dividendos, a sua quantidade de ações seja suficiente para você pegar esse valor e reinvestir, né? Ou se você tiver no momento mais inicial ali da sua carteira, você pode investir preferencialmente em empresas que tenham uma visão de valorização do valor de mercado em si, né? Do crescimento do preço dela. E isso é legal porque você vai pagar um valor por aquela ação e vai, por exemplo, continuar investindo naquela ou naquela e em demais empresas e aquilo vai crescer. Você não vai ter ali a dificuldade, como o Marcelo falou, do reinvestimento. Isso é muito comum também quando se trata de fundos imobiliários e de tesouro com juros semestrais. Tá? Então é bem importante pensar nisso. O risco de reinvestimento é um risco que existe no mercado e que, se você não estiver atento a ele, ele pode sim retardar um pouquinho o seu crescimento de patrimônio. Porque muitas vezes você recebe um valor pequeno, fala, ah, não consigo fazer nada, retiro. E você está tirando ali de um objetivo que você tinha,
que era crescer patrimônio. Ou você deixa parado e aí ele deixa de render ali na sua conta também. Então, pelo momento de investimento, você consegue identificar se vai ser melhor seguir por um caminho ou pelo outro. Se você já estiver num momento de investimento, como o Marcelo falou, que você tem ali condição de diversificar, a melhor coisa é colocar em dividendos e colocar também em empresas que têm um bom potencial de valorização. E como que eu vou saber se essas empresas têm um bom potencial de valorização? Isso é a pergunta de ouro, tá? Basicamente, você vai poder utilizar relatórios, como esses relatórios que nós divulgamos, através das carteiras recomendadas. Você vai poder utilizar as lives da Rico, do Invest TV, por exemplo. Você vai poder utilizar essas dicas aqui que eu passei sobre análise técnica, análise fundamentalista, análise de valuation da empresa. Ou seja, vou olhar ali todas as demonstrações dessa empresa, vou estudar, vou acompanhar a notícia, vou estar antenado aos acontecimentos daquele ramo, daquela empresa, enfim. É dessa forma que você vai saber se aquela empresa tem ou não perspectiva de crescimento e de valorização, tá? E deixa eu ver, para a gente já se direcionando aqui para o final, deixa eu dar uma olhadinha. Ó, tem uma pergunta muito legal do Simon Guimarães, que é assim: como é cobrado se eu abrir uma conta em uma corretora como a Rico? É no total do lucro? Eu imagino que você, Simon, esteja com dúvida em relação ao custo para fazer a operação, ou seja, né, se tem uma corretagem e como que ela é cobrada. Basicamente, aqui na Rico, para ações, tem o custo de corretagem. Eu mencionei o valor da aplicação automática, né, que é ali quando você faz uma programação para um ativo específico, para uma data específica, que é um valor pequenininho, tá? E tem o custo padrão de corretagem. Aqui na Rico é por ordem, tá? Então, se você fizer uma ordem para comprar uma ação, você vai pagar a corretagem do lote fracionado, que é 7,50. Se você fizer uma ordem para comprar 100 ações daquela mesma empresa, tá? Um lote padrão, você vai ter o custo de R$ 10. Se for uma ordem de 1.000 ações da mesma empresa, R$ 10 também. Não é sobre o volume financeiro da sua ordem, é sobre a quantidade de ordens que você manda, tá bom? Então, se você quiser seguir essa dica de colocar sempre valores por um momento inicial de investimento, diminuir ali o seu custo, pode usar a aplicação automática, ou se você quiser fazer a negociação direto por você mesmo, escolher o melhor momento de comprar e etc., é só dar uma olhadinha na página de custos da Rico e ver certinho como fica mais interessante para você. E Jéssica, eu tô vendo que muita gente com bastante dúvida sobre FIIs ainda. É verdade. Eu queria que, assim, como é que eu posso falar? Queria que a gente explicasse um pouco mais a respeito dos FIIs. O que é um FII? Como é que ele funciona? E assim, pensa que FIIs tem subscrição também. Tem. Então, Para a quem gente. já estava ligado na live, aqui da Rico, no canal vocês conseguem encontrar a da semana passada falou Perfeito. sobre FII. Eu vou ver aqui se a gente consegue colocar no comentário, mas se não, dá uma pesquisadinha, coloca Escola de Investidores e já vai ter bastante conteúdo legal. Se você colocar para exibir os comentários, vai ver as dúvidas ali que o pessoal tem, tá? Mas assim, é muito bacana acompanhar, porque a gente recebe dúvidas. Por exemplo, hoje a gente faz um estudo ali dos comentários que vocês deixam no vídeo para elaborar os assuntos que vão ser úteis, né, para vocês, para trazer numa próxima live. E o Marcelo tem toda a razão. Realmente a gente verificou bastante dúvidas sobre FII, subscrição, sobre custos. Então eu espero que o que a gente conseguiu trazer para vocês hoje tenha atendido ali a maioria das dúvidas. O que faltou, vai na rede social, vem no comentário do YouTube. A Rico tá no Instagram, estamos no Facebook. Comenta pra gente o que vocês gostariam de ver aqui no YouTube, enfim, que nós vamos trazer os conteúdos para vocês, tá? Essa é a grande ideia de ter os canais, de ter as mídias.
estarmos aqui ao vivo para esse bate-papo semanal, justamente para poder facilitar esse processo de conhecimento, de primeiros passos, de novidades que acontecem. E eu tô lembrando aqui agora que, já que a gente falou de ações, Isso. estamos falando de conteúdo, Amanhã pensando em valorização, temos uma novidade. às 19h30, né? Conta aí. Então, amanhã eu vi que teve muita gente também perguntando sobre small caps. Então, amanhã a gente vai ter uma live, tá? Com o Salomão, tá? O nosso especialista de research, tá? E aí é se inscrever no canal, tá? E aí a gente pede, se inscreva no canal e acompanha sempre, que a gente tá sempre trazendo novidade, a gente quer Ativa o realmente, sininho. exatamente, a gente quer realmente educar o investidor, trazer esse conhecimento à tona, para que realmente, e aí, pô, o Salomão amanhã, de novo, Salomão amanhã às 19h30, falando sobre small caps. Então, cara, animal, é uma coisa que, pô, Salomão, estrela aí da Rico. Então, a ideia é que vocês consigam aprender um pouco mais, né? Aprender um pouco mais sobre como funcionam ações aqui hoje e amanhã com o Salomão, o Thiago Salomão, tá? E Matheus Soares. Eles vão trazer todo esse conhecimento, toda essa informação um pouco mais a fundo sobre small caps. Ó, eu não queria falar, não, mas já falando, tá? O Matheus e o Thiago, eles são donos do relatório de small caps mais famoso do mercado. E esse conteúdo a Rico vai trazer de graça. Então, assim, não perde, porque vai ser sensacional. Gente, muito obrigado por todo mundo que acompanhou até o final aqui com a gente. Agradecemos todas as dúvidas, todas as interações que vocês passaram. Espero que tenham gostado. E lembra, amanhã, live sobre Small Caps, e semana que vem, na segunda, 7h30, a Escola de Investidores também, tá bom? Até mais, gente. Foi um Tchau. prazer.